Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou fazer uma transformação de soro de uma forma bem simples e digital. Então acompanhe comigo. Um profissional precisa administrar 15 ml de solução de glicose a 30%. Mas quando ele foi lá na farmácia, ele viu que lá na farmácia só tinha ampolas de 20 ml a 50%. Bom, e agora o que eu preciso fazer? Calma, vamos entender aqui. Eu sugiro que você leia duas a três vezes, sublinhe, numere, risque as informações numéricas para ficar mais fácil a sua interpretação, tá? Eu vou colocar aqui de cor vermelha, tá bom? Então, olha só, vou fazer um círculo em cima das numerações. Olha, eu tenho 15 ml de uma solução que foi prescrita a 30%. Então, esta informação ela é muito importante. Eu tenho também uma ampola de 20 ml disponível, só que não é a quantidade que eu preciso. Ó, aqui são 15 ml, aqui são 20. Então, a numeração já não bate, então já é diferente. E lá a concentração dela é uma concentração de 50%. Então, olha só, eu tenho uma prescrição de algo de 15 ml a 30% e eu tenho algo de 20 ml a 50%. Então, o que eu preciso fazer? Olha só o que eu fiz. Eu peguei essa conta e estratifiquei, tá? Eu coloquei aqui para vocês, para ficar muito fácil, separado. Olha só, a mesma informação lá de cima está aqui, tá bom? E eu vou fazer o seguinte, primeiro eu vou resolver a conta. O que que tem prescrito? Então vamos colocar aqui, ó. O que que tem prescrito? 15 ml de solução de glicose. Toda vez que você for fazer a transformação, o número que está em porcentagem, ele é grama e o restante é 100 ml, tá? Então 30%. 30% é o quê? 30 gramas que está... Aliás, vou fazer numa cor diferente. Vou fazer numa cor neutra, né? Vou fazer preto. Ó, tenho 30 gramas, peraí, deixa eu fazer de novo aqui. Eu tenho 30 gramas que está para 100 ml, porque está em porcentagem. Se o outro lado, tá? Se esse lado aqui é 15 ml, aqui só me sobra para colocar o X, tá? Então vai ser para 15 ml. Por quê? Grandezas com grandeza, tá? Vocês não podem esquecer jamais de colocar grandezas com grandeza, tá bom? Bom, eu tenho aqui agora uma regra de três simples. E para vocês não esquecerem, tá? Eu vou deixar isso aqui tudo colorido, gente. Para vocês nunca esquecerem, vocês vão ver esse vídeo quantas vezes quiser, mas vocês não vão esquecer nunca mais, tá? Primeira coisa, numa multiplicação, você vai multiplicar primeiro quem multiplica x, tá? Depois que você multiplicar quem multiplica x, você vai multiplicar o outro aqui, tá bom? Olha só que legal. Então, primeiro quem multiplica x, depois você faz a outra conta, tá bom? Então, 100 vezes x, vou fazer aqui, ó. 100x. Não, é preto. Deixa eu colocar de preto aqui. 100x, tá? 100x é igual a 30 vezes 15, 450. Então, eu tenho 450 aqui. Bom, o que eu tenho? X é igual a 450 dividido por 100. Lembrando que quem passa dividindo, tá? E quem fica vai ser o que vai ser dividido, na verdade, tá bom? Eu vou colocar aqui para... Opa, deixa eu só mudar a cor, gente, para ficar bem legalzinho aqui. Ó, vamos fazer o desenho deste risco. A cor preta, tá bom? Então, olha só, uma outra regrinha que eu mostrei para vocês é, se eu tenho zero, eu posso cortar. Então, eu corto este zero com este zero, tá bom? Então, agora eu tenho o quê? 45 dividido por 10. Toda vez que for uma divisão por 10 ou 6, você conta os zeros e conta as casas da direita para a esquerda. Se só tem um zero, você só conta uma casa. 45, então fica 4,5, tá bom? Então, eu tenho aqui... X igual a 4,5 o quê? Se eu tenho ml dos dois lados, o que sobrou? Gramas, tá bom? Então eu tenho o quê? Uma resposta aqui em gramas. Então eu vou colocar aqui na cor vermelha também, eu vou colocar um quadradinho na minha resposta, tá?
Então, olha só, eu descobri que o que está prescrito tem. Vou até deixar tudo em vermelho, em maiúsculo, ó. Prescrito. Então, aliás, eu vou. Ó, tudo isso aqui não foi prescrito? Então, foi prescrito 4,5 gramas. Então, eu já tenho essa informação. Então, agora vamos para a informação lá da farmácia, do posto de enfermagem. O que que eu tenho lá? Eu vou colocar aqui na cor azul, de acordo com o que a gente já fez lá em cima. Então, eu só peguei aquela informação de cima e coloquei aqui. Nossa, não tá azul, tá. Agora tá azul. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui. Por que que eu não tô riscando? Ah, tá. Agora eu consigo, não é possível, né? Ó, 20 ml tem aqui e 50% tem aqui. Então, agora é simples, agora é só a gente fazer aquela regrinha de 3, tá? O que que seria? 50% é o quê? 50 gramas. Bah, vamos fazer de preto, né, galera? Pra ficar legal. Vamos lá, preto. Então vai ser 50 gramas que está para 100 ml. Se eu tenho nada do outro lado, eu vou colocar X, porque eu tenho outra informação em ml. Tá bom? Então olha só, eu tenho agora 20 ml. Beleza? Então, pegando aquelas mesmas informações da continha anterior, tá? Que eu posso fazer aqui? Que eu posso fazer? Eu posso riscar este zero com este zero. Tá, vamos riscar esse zero com este zero, tá bom? E para eu multiplicar, o que que eu faço primeiro? Eu multiplico quem multiplica x, tá? Eu faço essa multiplicação aqui, que eu gosto, vou deixar setinho bonitinho aqui para vocês não errarem. Tá bom? E agora, vamos lá. 10 vezes x, 10x, que é igual a 50 vezes 2, 100. X é igual a 100, porque o 100 fica. Quem passa? Foi o 10, então ele passa dividindo, tá? Então, olha só, o 10 passou dividindo. Então, agora a gente vai sublinhar ali, né? Eu gosto de fazer um negócio bem bonitinho aqui. Olha só. E agora eu vou fazer o quê? Eu posso cortar? Com certeza. Eu corto este zero com este zero. Então, olha só que legal. Eu já tenho a resposta, ó. X é 10 dividido por 1, x é igual a 10. 10 o quê? Gramas, tá bom? Então, eu vou fazer até aquela caixinha, igual eu fiz do outro lado, só que na cor azul. Só para a gente entender que esses 10 gramas, ele faz parte do disponível. Não é isso que está disponível lá na farmácia? Então, se é disponível, está na farmácia. Então, vamos colocar em maiúsculo. Disponível, tá? Então, olha que legal. Eu tenho uma informação do que foi prescrito, uma informação do que eu tenho disponível. Gente, agora é simples. Eu pego a informação da prescrição, a informação do disponível e faço a conta, tá? Não tem nem erro. Então, olha só. Eu vou agora fazer isso de cor preta, né? Que a gente está fazendo cor preta. Então, vamos lá. O volume que deve ser retirado dessa solução para administrar a quantidade prescrita ao cliente é. Então, quanto que a gente precisa fazer? Então, olha só, isso aqui não está prescrito? O que está prescrito? 4,5. Então, vocês sabem melhor do que eu, para quem já acompanha o canal, que olha só, 4,5 gramas está para X, porque quem está prescrito não está para X. E o que que eu tenho disponível? Ó, 10 gramas. 10 gramas. Mas esses 10 gramas, ele tem o quê? Ele corresponde a 20 ml. Olha só, 20 ml, que são as ml das ampolas. Então, 20 ml aqui. Tá bom? Bom, não tem mais segredo, né? Agora fica até sem graça, porque vocês já sabem o que vai acontecer aqui. Eu vou fazer agora matemática. Eu vou multiplicar primeiro quem multiplica x, tá? Depois que eu multiplicar quem multiplica x, eu multiplico o outro. Lembrando que é uma multiplicação cruzada, tá bom? Bom, aqui o que que acontece? 10 vezes x. 10x, 10x, tá? 10x que é igual a 4,5 vezes 20 é igual a 90. X é igual a 90, por que 90? Porque ele está, ele permanece, e quem passa, passa dividindo. Quem é que passou? O 10. Então, 10 passa dividindo, tá bom? Bom, vou colocar a linhazinha para ficar bem legal, tá? A linha de cor preta. Para a gente identificar aqui, 90 dividido por 10. Antes disso, eu posso fazer o quê? Para ficar fácil, que já está fácil, né? Eu vou cortar.
Corto, corto os dois zeros, vai ficar o quê? 9. Desculpa. 9 dividido por 1, que vai ser o quê? 9. Então, olha só. Vamos lá. X é igual a 9. 9 o quê? Se eu tenho grama aqui, eu tenho ml aqui, a resposta obrigatoriamente vai ser em ml. Não tenha dúvida. Galera, eu acho que ficou sem graça, né? Foi muito fácil. Eu vou colocar aqui de cor verde. Será que vai ficar legal? Vou fazer aqui agora uma bolinha verde. Bolinha verde. Ó. Então, isso aqui vai ser o quê? A minha resposta. Beleza, pessoal? Galera, um vídeo simples, tranquilo para você entender. Coloquei tudo detalhadinho aí. Então, se você ainda ficou com dúvida, volta nesse vídeo novamente. E se você gostou dessa didática de fazer cálculo usando esses números, usando essas setas coloridas aí, porque a minha letra é horrível, né? Vocês sabem muito bem. Eu vou continuar fazendo vídeo assim para vocês, beleza? Espero vocês no próximo vídeo.